Olá, passando aqui mais uma vez para mostrar esse look, a nova coleção. Gente, essa calça é a estampa exclusiva desenvolvida para essa coleção da Scoutrim, tá bom? Coleção de maio. Essa estampa exclusiva, ela tem a logo da marca assinada. Todo o tecido, né? Mas a logo é bem discreta, muito chique. Vocês só estão percebendo porque eu tô falando. Olhem que estampa geométrica linda, bem diferente, bem moderna. Gente, essa calça eu lancei nesse tom, né? Desse azul mais escuro, com fundo azul escuro. Tem o fundo branco e amarelo mostarda. Tá bem, tem o conjunto também para quem gosta. Dá para usar com conjunto a blusa, blusa manga longa, alça, manga curta. Nessa composição especificamente, eu quis colocar esse ponto de cor para não ficar apenas aquele naquela vibe de conjuntinho, entendeu? Tô mostrando uma outra possibilidade. Olha como ficou linda com esse terracota. Gente, essa blusa é uma blusa telha. Terracota, né? É porque tudo é terra. Isso aqui é uma telha. Gente, num crepezinho. Olha as nervuras dela. Tem esses botões aqui na frente, esses botões dourados. Bem charmosa. A manga dela é um pouquinho mais comprida, folgadinha. Com essa nervura também larga, pra dar uma sintonia. Olha que blusinha linda. Bem clássica. Olha como ficou charmosa com essa calça. Gente, essa calça é muito especial. Porque eu pensei muito. Aliás, eu nunca tinha feito com estampa exclusiva calça. Geralmente eu faço short, saia. E resolvi apostar em calças nessa coleção com a estampa exclusiva, para fazer umas composições. E eu pensei muito. Aí eu decidi fazer ela reta e com um detalhe super charmoso, que foi o elástico na parte da trás. Calça toda alfaiataria, né? Veste perfeitamente como todas as calças da Scoutrim. E não faz pano, fica toda justinha, mesmo com os bolsos. E atrás eu coloquei o elástico, para dar aquele conforto para quem tá um pouquinho mais inchada, né? Ou quem passou um pouquinho do peso. Então, assim, essa é a calça confortável e alinhada. E ela, gente, ajusta super na cintura por conta do elástico. Dá aquele conforto e fica super ajustadinha. Quem tem, também foi pensado para quem tem. Quem não tem tanto quadril, porque aí no caso pode comprar a calça que seja justinha aqui, né, no quadril, que geralmente tem essa dificuldade de achar uma calça que vista muito bem para quem, no caso, quem não tem muito quadril, né, porque fica sobrando pano. Aí nesse caso já não vai sobrar, porque você vai comprar a calça justinha e a cintura, por conta do elástico, ela vai ficar super ajustada e hiper favorece, viu, meninas? A cintura, olhem que charme. Eu coloquei ponto de cor em cima na blusa e no escarpãozinho. Olha como fica um look bem alegre, chique, confortável e moderno.